maior novidade do carnaval não está na avenida. Pela primeira vez, o Carnaval do Rio será transmitido pela Rede Globo para todo o Brasil em três dimensões. Transmissão exclusiva para clientes NET HD e NET HD Max através do canal 701. Nos dias 6 e 7 de março, a partir das 21h30. Só a NET poderia levar tudo isso até você. Realização TV Globo.